Oi, gente, bom dia. Hoje eu tô gravando agora. São 2 e pouco da manhã. Se a luz não ficar muito boa, vocês me perdoam. Mas eu perdi o som. Resolvi fazer gravar de uma vez mais uma parte do nosso casaquinho, do nosso guardanapo da vovó Dulce, tá? Eu vou subir aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. E faço um pontinho alto. Eu vou dar uma pausa aqui, vou pegar uma luz pra pôr aqui perto. Agora deu uma melhorada pra nós, tá? Eu faço um, dois, um ponto alto, um, dois, um ponto alto. Ó, eu vou pular os 4 agora, viu? Chegamos aqui, nós vamos fazer um, dois, três. Eu vou fazer aqui um, dois, e vou fazer aqui nos últimos 3 pontinhos um ponto alto, ó. Aqui eu vou fazer mais 3 pontos altos. Aí eu vou fazer 2 correntinhas. Deixa eu pôr essa luz pra cá, pra dar menos claridade, dar menos reflexo. A luz aqui, ó. Aí eu faço aqui, ó, 3 pontinhos altos. Três, aqui eu vou fazer mais um, dois, três. Eu faço 2 correntinhas, venho aqui, ó, e faço 4 pontinhos altos, ó.
E agora eu vou fazer normal, duas correntinhas, um ponto alto, até chegar na próxima partezinha de ponto altos, tá? Duas correntinhas, um ponto alto. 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 Ah, não, minto, gente, ó. Quando cheguei nesse pontinho aqui, eu esqueci. O que que eu vou fazer? Antes de chegar no pontinho, vou fazer. Três, vou fazer duas correntinhas e aqui também eu vou fazer a mesma coisa, ó. Três e fecha no pontinho alto o quarto pontinho, tá? Olha como é que fica, olha. Duas correntinhas, um ponto alto. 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 E assim a gente vai fazer até o final dessa carreirinha. Eu vou fazer mais essa parte cheinha aqui, vou dar um pause no meu vídeo e volto no finalzinho com vocês, tá? Ó, duas correntinhas, eu vou fazer um. Dois. Três, quatro,
duas correntinhas, eu vou fazer aqui três pontinhos altos, ó, no final. Eu pulo dois, ó, um, dois, três, e aqui eu faço mais três pontinhos altos, ó. Tá dando um reflexo, mas a luz, eu vou precisar dessa luz, gente. Porque aqui tá sem iluminação suficiente, é madrugada. Dois. Três. Aí eu faço duas correntinhas. E faço. A gente vai tentando adaptar a luz para não dar muito reflexo, tá? Dois. Três. Aqui eu vou fazer mais um. Dois. Três. Eu vou fazer duas correntinhas e aqui embaixo, ó, eu vou fazer os quatro pontos altos, tá? Dois. Três, e assim eu vou fazer a minha carreira inteira e já volto com vocês, tá? Tô finalizando a minha carreira aqui, tô nas últimas partezinhas, onde aqui eu fiz. Tinha feito três pontos altos, eu fiz num antes três pontos altos. Se desmelhar um pouquinho pra mim aqui. Eu fiz duas correntes. E aqui eu vou fazer mais três pontos altos. Ó, quatro pontos altos, né? Um na ponta, dois dentro. E um na pontinha aqui, ó. Agora eu vou fazer duas correntes. Ponto alto aqui. Duas correntes e eu fecho minha carreira. Essa próxima carreira, eu vou fazer a única diferença que tem. Aqui, ponto sobre ponto, duas correntes. Aqui, eu vou pôr três pontos altos, duas correntes, três pontos altos. E quando chegar aqui, eu vou fazer
Vou fazer esse bloquinho fechado e esse bloquinho fechado. Vou fazer a primeira carreira com vocês e eu pauso o vídeo e volto no final, tá bom? Vou ter que deixar meu ventilador ligado, porque senão não vou conseguir fazer, tá muito quente aqui. Vai ficar um barulhinho no ventilador, nem vou ficar falando, tá? A gente perde o sono, a gente faz alguma coisa útil, né? Faz um crochê. Aqui dentro, a gente vai pôr três pontos altos. Duas correntes e três pontos altos. Para se desligar assim, vai ficar muito com isso. Dois, três. Agora a gente faz ponto alto sobre ponto alto.
duas correntes, vamos vir aqui embaixo, estou puxando para cima o meu clips para ver se melhora mais a filmagem, entendeu? Eu já percebi que se ficar um pouquinho mais distante fica melhor. Duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas. Um ponto alto, e aqui dentro eu ponho dois pontos altos, e aqui eu fecho com um ponto alto. Nosso trabalho está acabando, entendeu? Eu tenho 5 carreirinhas só para fazer, para mim completar 8 pontinhos desse aqui. Então é fácil agora terminar, viu, gente? Pra vocês verem como é que já tá ficando. É, duas correntinhas. E aqui também eu vou fazer a mesma coisa. Pontos altos. E assim eu vou percorrer por toda a carreira, seguindo essa parte que eu fiz. É onde tem ponto alto, é ponto alto sobre ponto alto. Lá no laquinho tem que pôr 3 correntes, 3 pontos altos, 2 correntes, que é o laquinho aqui, ó. Aqui vai ser tudo igual. Aqui a gente vai pôr os 3 pontinhos. E eu vou parar aqui e vou fazer e volto com vocês. Eu quis terminar na madrugada, mas não dei conta, meninas. Então, eu tô chegando aqui ao final da minha carreirinha que comecei na madrugada. Vou jogar minha linha aqui pra baixo pra ficar mais fácil pra mim. Dois. Três. Quatro. Nosso trabalho tá ficando assim. Olha como é que ele tá ficando bonito, nosso trabalho, olha. Olha que coisa mais linda que tá ficando nosso trabalho. Aí, agora eu vou fazer 2 correntes. Fecho aqui. Eu sou 1, 2, 3, 4,
5. Vou no primeiro coisa e faço um pontinho alto, já fazendo o primeiro buraco. Eu vou pausar aqui, eu vou fechar a porta por causa do barulho. Continuando aqui, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Aqui agora, em todos os lequinhos, a gente vai fazer um, dois. Replayando aqui, ó. Dois. Três. Quatro. Um. Dois. Eu vou pular aqui. Eu vou deixar no terceiro, vou fazer, porque você pula praticamente dois pontinhos, ó. Um. Dois. Três. E aqui eu vou fazer dentro três pontinhos altos. Um. Dois. Três. Duas correntinhas. E eu vou fazer de novo aqui, ó. Um. Dois, três, claridade, quatro, quatro, cinco. Seis. Claridade, reflexo que atrapalha. Duas correntinhas. E aqui, como a gente já fez aqui, ó, tem que fazer quatro pontos altos. Ó, um. Dois. Três, quatro, eu vou fazer duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, outro pontinho alto, duas correntinhas, outro pontinho alto, vamos ver se eu já cheguei nos pontinhos, cadê os pontinhos? Ainda não, ó. Duas correntinhas, outro pontinho alto.
duas correntinhas, outro pontinho alto. Olha pra vocês verem o que eu fiz. Eu fiz dois. Eu vou fazer um pontinho alto aqui pra mim não ter que desmanchar, viu, gente? Mas não é certo, tem que desmanchar e fazer um ponto alto só. Só pra gente poder terminar esse vídeo pra não ficar muito cansativo pra vocês. Duas correntinhas, um pontinho alto. Aqui eu faço dois, três, quatro. Oh, claridade. Não sei se é claridade, se é a câmera do celular. Eu não sei mais falar. Um, dois. Um, dois, três, quatro. Um, dois, um. Dois, três, quatro. Um, dois, dois, três, quatro. Dois, três, um, dois, um, dois, um, dois. Um, dois, aqui a gente vai fazer um, dois, três, quatro. Um, dois, e aqui a gente vai pegar os últimos três pontinhos, ó. Ó, os últimos três. Três, quatro, cinco.
5. Seis. Dois. Dois. Três. Quatro. Quatro. Cinco. Seis. Dois. A gente vai fazer os últimos quatro aqui, ó. E vamos fazer assim até o finalzinho da carreira, tá? Quando chegar no finalzinho, eu volto com vocês. Tô chegando aqui ao final dessa carreirinha. Deixei pra fazer com vocês, ó. Duas correntinhas. Aqui, ó, no meio eu vou fazer um ponto alto. Ó, dois dentro. Mais um pontinho alto. Duas correntinhas, e eu vou fazer aqui a mesma coisa, um ponto alto, tem um louco gritando aqui dentro da minha casa, que é meu filho, dois dentro, e um ponto alto. Aqui eu vou fazer duas correntinhas e a mesma coisa eu vou fazer aqui, ó. Aí a gente conta aqui. Um, dois, no terceiro eu coloco minha agulha, puxo e fecho. Olha pra vocês verem. O próximo cheinho que eu tenho que fazer vai ter que ser aqui. Então, a gente vai começar fazendo um cheinho aqui, tá bom? E aí, vamos fazer a mesma coisa da carreira, só que aqui, no buraquinho aqui do lequinho, eu vou pôr três pontos altos. Aí, a gente vai repetir a mesma coisa, tá bom? Eu vou subir uma, duas, três, e vou fazer um cheinho aqui, que é o próximo aqui depois desse, ó. Duas correntinhas. Outro pontinho alto. Viu que o cheinho já ficou na frente aqui? Observem pra vocês verem como que ele fica. Enquanto isso, eu tô ajeitando minha cadeira. Então, estamos terminando já nossa aulinha do guardanapo. Se Deus quiser, eu termino hoje. E depois eu só volto. Eu vou fazer a emenda de dois guardanapos desse.
E essa semana eu vou fazer os outros dois pra gente poder emendar tudo junto e fazer o bico, tá bom? Vamos fazendo a mesma coisa, ó, ponto sobre ponto, duas correntinhas sobre duas correntinhas, ó. Para não ficar cansativo, eu vou fazer o que eu tenho feito com vocês. Eu tô fazendo até um certo ponto, parando e voltando no final, porque é a mesma coisa, ó. A mesma coisa, o que mudou só muda os cheinhos e aqui, ó, que eu tô chegando aqui agora, que eu vou colocar dentro do buraquinho três pontinhos altos. Duas correntes e três pontos altos, ó. Duas correntes. Eu não entendo o meu celular. A gente vai fazer, tá? Duas correntinhas, aí eu venho aqui e faço um pontinho alto. Duas correntinhas, venho aqui, faço um pontinho alto. Duas correntinhas, venho aqui e faço um pontinho alto. Duas correntinhas, venho. Faço um pontinho alto. Tô com meu telefone aqui, por isso que eu tive que parar para recusar a ligação, não sei quem é. Duas correntinhas.
Chegamos aqui no meu bloquinho cheio, vou encher o bloquinho anterior. Duas correntinhas, eu vou fazer o próximo bloquinho para encher. Às vezes quando eu erro. Porque eu tô com o notebook aqui ligado, sabe, gente? E eu costumo brincar que eu sou o homem da casa, que gosta de futebol, que gosta das coisas passando no Globo Esporte. Então eu tô aqui olhando o Globo Esporte. Viu, gente? Me perdoa. E assim eu vou fazer até o final da minha carreira. Eu vou fazer aqui, eu vou fazer aqui. Quando eu chegar aqui, eu vou pôr os três pontinhos altos e vou fazer até o final da minha carreira. Vou pausar o vídeo aqui e vocês fazem, eu faço aqui. Eu cheguei aqui na minha última carreirinha e eu vou fazer com vocês. Do jeito que fui explicando desde o comecinho. Nós estamos acabando praticamente nosso guardanapo da vovó Dulce, que foi ela que fez com a linha Merci Crochê. Eu tô usando a Cleia e a agulha 1.25. Falta acho que duas ou três carreirinhas praticamente iguais, entendeu? Olha, eu tenho um bloquinho cheio, vou fazer aqui agora o bloquinho. Esse barulho que tá tendo aqui é o meu ventilador que tá ligado, tá? Ó, enchi o bloquinho, fiz duas correntinhas, começo a encher o próximo bloquinho. Eu gostei de gravar de madrugada, gente, mas eu queria terminar e não aguentei. Então, o começo desse vídeo que eu vou postar, eu gravei, era 2h58, eu comecei, foi até as 4 da manhã. Duas correntinhas. Nós estamos chegando ao finalzinho da carreira, vocês podem observar que aqui é o primeiro ponto. Eu não entendo se lá tem hora que dá umas embaçadas, não sei se é o reflexo. Não sei se é minha mão, eu não entendo, viu, gente? Se ficar ruim, me desculpa. Duas correntinhas. Vamos encher esse meio aqui. Duas correntinhas, eu vou fechar aqui, ó, pegar um, dois, três, coloco minha agulhinha, faço
Olha, pra vocês verem que nosso cheinho ficou certinho, ó. Agora, o primeiro cheinho vai ser aqui. Então, eu vou começar fazendo 5 correntinhas. Ó. 1, 2, 3, 4, 5. Venho aqui, faço um pontinho alto. E vou fechar ele com pontinhos altos, com 2 pontinhos altos dentro e 1 pontinha, tá? Olha, aí embaçou tudo agora pra mim aqui. É aí que eu fico por entender o celular, entendeu? Agora já melhorou. 2 correntinhas, 1 pontinho alto. Duas correntinhas, outro pontinho alto, 2 correntinhas, 1 pontinho alto, 2 correntinhas, 1 pontinho alto. Duas correntinhas, 1 pontinho alto, 2 correntinhas, 1 pontinho alto, 2 pontinhos altos, 3 pontinhos altos. 4 pontinhos altos. Duas correntinhas e eu vou fazer aqui 3 pontinhos altos, ó. 1, 2, 3. Eu faço mais 3 pontinhos altos aqui. 2, 3. Eu faço 2 correntinhas, mais 3 pontos altos. 2, 3. Aí eu vou começar aqui a minha carreirinha aqui, que eu vou fazer mais 3 pontinhos altos. 1, 2, 3. Aí eu vou fazer 2 correntinhas e aqui, ó, eu vou fazer 4 pontos altos. 1, 2, 3, 4. Duas correntinhas, 1 pontinho alto. Vamos ajeitar aqui. Meu cabelo caindo, como sempre. 2, 3, 4. Ó, precisa ver o cabelo, que beleza que tá.
vou conseguir, depois eu corto ele. Duas correntinhas, um pontinho alto, ó. Duas correntinhas, um pontinho alto. Duas correntinhas, um pontinho alto, ó. E aí, o telefone fez favor de passar. Um pontinho alto. Ó. Duas correntinhas. Vamos seguindo. Um pontinho alto. Duas correntinhas. E um pontinho cheio agora, ó. Duas correntinhas e um pontinho cheio. Eu fiz um pontinho cheio, duas correntinhas, vamos fazer um pontinho cheio, ó. Duas correntinhas, um pontinho cheio. Duas correntinhas. Tô puxando minha linha aqui, ela tá passeando aqui embaixo, viu, gente? Porque, infelizmente, eu não tenho um suporte pra pôr linha. Eu tenho pra pôr barbante, mas linha não tem. Um pontinho cheio, um bloquinho cheio. Duas correntinhas. Ó, eu tô desenrolando aqui, porque eu tô fazendo finalzinho da mesa, pra tentar dar menos reflexo, até subir meu eclipse. Só pra vocês verem, tá bom? Um bloquinho cheio. E eu vou fazendo até ali no lequezinho. Depois, cada um faz a sua parte, tá bom? Ó, duas correntinhas. Um ponto alto. Duas correntinhas. Um ponto alto. Duas correntinhas. Um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto.
Agora a gente faz quatro pontinhos altos. Dois. Três. Quatro. Aí eu faço duas correntinhas. E aqui eu tenho que deixar fazendo o terceiro pontinho, ó. Tô pulando praticamente três nesse aqui, ó. Faço um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Duas correntinhas. Faço a mesma coisa aqui. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Duas correntinhas e eu vou lá nos últimos quatro pontos, ó. E eu vou fazer isso até o final da minha carreira. Eu vou terminar aqui o meu. E eu sei se é de vocês, já volto aqui. Chegando aqui no final dessa carreira, eu vou fazer com vocês, tá? E as próximas duas carreiras vai ser praticamente igual. O que vai mudar, você vai colocar os três pontinhos altos. Lá no lequinho, três pontinhos altos, duas correntes, mais três pontinhos altos. E aqui, onde nós estamos chegando, nós vamos completar os buraquinhos, entendeu? Duas correntes. Duas correntes. Dois. Três. E faço duas correntes que valem um ponto alto. Um, dois, que deu três com o primeiro, quatro. Duas correntes e eu venho aqui. Vou fazer também mais quatro pontos altos.
duas correntes, faz um pontinho alto, duas correntes, um pontinho alto. Duas correntes, mais um pontinho alto. Duas correntes, mais um pontinho alto. Duas correntes, e eu faço um. Duas correntes, vamos fazer aqui. Dois, três, duas correntes, um, dois, três. Na próxima carreira, nós vamos fazer igual essa. E quando chegar aqui, nós vamos fazer também três pontos altos aqui no buraquinho, duas correntes, três pontos altos. Eu vou pausar meu vídeo a hora que eu encerrar aqui e volto no finalzinho pra gente já montar dois guardanapos juntos, tá bom? Porque as duas carreiras são iguais, entendeu? Finalizando aqui a última carreira das duas que eu passei para vocês. Vamos terminar ela aqui, ó. Tô no pontinho leque. Fiz três pontos altos. Desculpa, gente. Eu moro pelo celular. Mas hoje tá que tá, viu? Ajeitando meu óculos aqui, que tudo que eu gravo na lente do celular, tá?
Essa é a nossa última carreira. Queria terminar esse guardanapo com vocês, porque eu tenho que fazer quatro para unir os quatro. Eu vou conseguir unir dois hoje, sabe? Mas essa semana volta minhas aulas, então eu não vou conseguir fazer mais rápido. Agora tô finalizando. Faço duas correntes, faço aqui um ponto, quatro pontos altos. Duas correntes, faço um ponto alto aqui, duas correntes, faço outro ponto alto aqui, ó. Duas correntes, faço outro ponto alto aqui, duas correntes, aqui faço um ponto alto, eu vou encher o buraquinho, uma coisa branca, a gente fala dali, quadradinho, ó. Duas correntes. Próximo buraquinho a gente vai encher ele também. Desculpa, gente, o óculos que eu tava não tava dando pra enxergar. Eu tenho dois óculos. Um que eu uso mais fraco e um mais forte, entendeu? Então, vamos terminar aqui nossa
Nosso planner, guardanapo da vovó Dulce. Hoje eu tô, viu? Eu vou pausar o vídeo e a hora que eu chegar aqui eu volto com vocês, tá? Cheguei aqui, ó, no último pontinho. Eu vou fazer duas correntes. Um ponto alto aqui no último. Como você viu, passando apertada. Vamos lá. Um, dois e três. Eu pego aqui, vamos fazer assim que foi mais fácil. E finalizo aqui e dou mais uma laçadinha. Pego a minha tesoura e remato o fio. Aí eu vou pegar a outra peça que eu tenho já pronta, que tá aqui, ó, e vou juntar as duas do lado avesso. Essa tá do lado direito, essa tá do lado avesso, ó. Nós vamos começar a pregar juntas, do lado avesso, tá? Você pega aqui, ó. Os dois pontinhos do leque, no buraquinho. Vou pegar a linha. Vou fazer assim, ó. São quatro partes. Essas são duas partes que nós vamos deixar gravadas, tá? Tem mais duas pra gravar que eu vou fazer as partes essa semana. Só que vai ser um pouquinho mais demorado que minhas aulas vai voltar. Fiz meu pontinho, venho aqui no pontinho no leque, com leque, coloco minha agulha aqui, e aqui, ó, puxo, e faço um pontinho baixo, esse aqui é um ponto baixo. Agora, todos os pontinhos aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo, ó. Vou fazer assim até o final da minha carreira aqui, ó. Ó. Tá? Vou fazer mais um pouquinho pra vocês verem. Mas eu não vou conseguir gravar, não vou gravar tudo, não, porque acho que não tem necessidade. Ó.
Vocês não sabem o tanto que é horrível gravar igual eu gravo com vocês pelo celular. Porque tem hora que a gente não vê o que a gente faz. Fazer isso até o finalzinho da minha carreira. Fiquem com Deus. Vocês podem terminar aí. E eu vou terminar o meu aqui. Um grande abraço. Deus abençoe vocês.